Engraçadinho. Um leite saindo. Não estou procurando encrenca. Sou apenas um humilde gato querendo ganhar a vida. Os cavaleiros sabem de algum negócio para me dar bem? O único negócio que vai encontrar aqui é encrenca, gato de botas. Se um de nós contar para as autoridades que você está aqui, poderíamos rachar a recompensa. Deixou o gato zangado. Não é nada bom deixar o gato zangado. Lá na igreja de São Miguel, ergueram uma estátua de ouro da Virgem de Guadalupe. Eu nunca roubo igrejas. Bom, o orfanato recebeu uma doação de candelabros de prata, que ficariam ótimos na sua casa. Eu nunca roubo órfãos. E que tal Jack e Jill? Tá maluco? Que é isso? Os assassinos Jack e Jill botaram as mãos nos feijões mágicos. Não brinque comigo sobre feijões mágicos. Procurei eles por toda a minha vida. Aqueles feijões não existem. Não, gato. Nós já vimos eles. Esses são os feijões da lenda. Hã? Um pé de feijão